Cris leva para casa o troféu Viva Vôlei. Muito obrigado a você que participou através do ge.globo/vôlei. Escolheu a Macris, a melhor em quadra, com quase 30% dos votos. Capitão Albert, vitória do Minas. Perdeu a lógica, Minas, uma equipe bem superior no momento. Fluminense com muitas dificuldades. O Minas dominou os dois primeiros sets. Venceu com facilidade, né?